Os preços dos medicamentos possuem variações consideráveis se comparados os de marca com os genéricos. Os similares têm sido uma opção viável para economizar na hora da compra. Mas será que a opção mais rentável ao bolso também é igualmente eficaz para a saúde? É isso que nós vamos conferir agora numa reportagem. Somente em janeiro de 2024, 160 milhões de unidades de medicamentos genéricos foram vendidos no país, um crescimento de 10% conforme o Progenéricos. Ao todo, essa opção de compra gerou uma economia de 280 bilhões de reais para brasileiros nas últimas duas décadas. Losartana, Dipirona, Sildenafila e Tadalafila estão na lista dos genéricos mais vendidos no ano passado. Mas, afinal, a diferença entre medicamentos similares, genéricos e originais? Essa farmacêutica esclarece. Quais são as diferenças entre o genérico similar e o original ou de marca? É o seguinte, aqui a Novalgina nós temos um medicamento ético, de referência, de marca. Ou seja, aquele medicamento que foi o primeiro a ser desenvolvido, onde a indústria, o laboratório, ele gastou, financiou toda a pesquisa para produzir uma molécula nova. Então, a Novalgina, que é um medicamento de referência, por ser uma molécula nova, né, onde teve todo um gasto, um investimento, ele é um medicamento mais caro, porque a indústria ela precisa tirar todo o investimento que foi feito naquele medicamento, certo? Esse medicamento ele tem uma patente de 20 anos, ou seja, só aquele laboratório pode produzir esse medicamento. Quando essa patente cai, surgem os similares e os genéricos, ou seja, o que é um medicamento similar? É um medicamento também de marca, Natália. Então, o cliente ele vai estar comprando um medicamento de marca também, porém com o mesmo princípio ativo, que é a dipirona, mesma forma farmacêutica, mesma composição, mas pelo menos 15% mais barato que o original. Por quê? Porque não teve todo o investimento inicial para ser produzido. Então trata-se de uma opção mais em conta e que tem a mesma eficácia e segurança do original. Uma das explicações para o baixo custo dos genéricos é que eles não precisam passar por uma série de testes clínicos, que costumam custar milhões de dólares e demorar bastante tempo para ser concluídos. A Anvisa apenas comprova e atesta que aquele genérico possui os mesmos princípios ativos do medicamento de referência, poupando uma nova série de testagens. O ensaio de bioequivalência é um dos principais testes feitos pela Anvisa. Nesse teste, o genérico é administrado em voluntários. Parte das pessoas toma o genérico e a outra parte toma o original. No fim, os resultados e exames de sangue dos voluntários são comparados para atestar a equivalência do genérico. Embora haja diferença de preços, o presidente do Sindicato dos Farmacêuticos do Piauí assegura que a eficácia dos genéricos é a mesma do medicamento original. Hoje nós temos no mercado diferenças de preços entre genéricos similares e medicamentos de referência ou de marca, em torno de 35% até 60%. Quer dizer, é uma diferença bem grande, e isso torna os medicamentos genéricos e similares mais acessíveis à população, principalmente a população com menos recursos. É no momento em que a Anvisa determinou, e isso desde 2003, ampliando em 2014, uma lista de medicamentos, tá, que tivesse o mesmo teste de bioequivalência e biodisponibilidade do medicamento de referência, que a gente chama medicamento de marca. Então, com relação a isso, o genérico, o similar, ele tem a mesma eficácia comprovada de um medicamento de referência.